E aí, galera, viu o Fumaça falando? Vou sair três condições para vocês aí. Assinar o nome de vocês. Passagem. Então, vai voltar aqui na passagem. Pronto. Fazer o que aqui, ó. Vou pegar e vou fazer o seguinte. Vou trazer ele para o lado e vou entrar a perna aqui. Entrei a perna aqui, vou entrar a mão aqui, ó. Vou sentar em cima. Sentar em cima, estoura a pegada, empurra o pé e passa agora. Vai. Tá bom. Passou. Vira nele. Entra, senta. Agora no chão, ó. Aí você a mãozinha estoura. Passa agora. E depois ela. Bora. Tá? Passo, na nossa área. Passou. Vou fazer o pé agora aqui, ó. Bota a perna para baixo. Joga o ombro em cima. Segura aqui na lapela dele. E volta. Puxa a perna do lado. Vou entrar aqui, ó. Embaixo da perna dele aqui. Vou puxar ele. Vou entrar mais embaixo aqui, ó. Vou puxar. Vou passar agora. Tempo real. Passou, achou. Baixa o ombro. Entrega a lapela. Pega a perna. Abra. Entra por dentro. Entra a mão. Segurei. Agora, ó. Pressão. Passa agora. Outro da laçada. Entra pra cá, o que você vai fazer aqui, ó? Vai entrar pro lado, folgando. Bota a mão pra cá, tira e entra. Vai entrar atrás de leve. Peguei, vou baixar, tá mantendo aqui, estourei a pegada. Joga e passei. Mais uma vez. Passou. Baixei, folgou, pegou? Aí ele entrega. Vou lá, entrega. Não passou. Tá morrendo. Três raspagens para guardar na sala. Vou fazer o quê? Vou entrar na laçada, vou deixar o pé aqui. Tem cara que gosta de deixar o cara passar, não tem que deixar, pode deixar aí a minha perna aí. Bem simples, bem básico. Vou em busca da perna aqui, certo? Fique segurado. Eu vou passar aqui agora. Eu vou bater nesse quadril lá, ó. Fui, bati. Ela solta a perna aqui, estica e chuta. Eu vou subir. Se for marrom, já pega a chave de bíceps aqui, ó. Se não for marrom, posso já também ir. E pegar da minha loja. Ou então, eu só continuo e faço a passagem. Mais uma vez. Vou lá, passei. Passei, dou a primeira batida em cima e pego a perna. E empurro. A outra perna ajuda aqui, ó. Jogou. Se for marrom, sobe e pega a chave de bíceps. Se não for marrom, puxa a mão e cai da minha loja. Ou então, caiu aqui, você sobe, abandona a posição e pega. Segunda posição. Dominei o cara aqui, lacei. Estou tentando fazer força para cá, só que ele está fazendo força para lá, porque está ligado. Eu vou chutar aqui, ó. Vou subir. Eu posso subir, trazer o braço, ficar ali, dormir. Ou posso entrar aqui do outro lado. Ou simplesmente terminar aqui. E montado. Mais uma vez. Então, vou lá. Lacei. Botei força pra lá. O cara não foi. Voltei. Chuto embaixo. Uma laçada aqui, batendo no quarteiro. Assumo. Puxando o braço. Centro. Finaliza aqui no braço. Finaliza aqui no braço. Finaliza aqui no braço. Ouça
vai para o Armin Locke, eu termino de montar. Mas uma balançada. Oi? Pronto. Vou laçar mais uma vez aqui novamente. Só que quando eu lacei, ele joga minha perna para dentro e pega uma meia. Isso. O que eu vou fazer agora aqui? Eu vou fechar, eu vou dar pressão aqui, fechando a borboleta aqui, ó. Tá? Fazendo as duas com a toda a coxa. Segurei então, dou pressão e fecho a perna. Quando ele chegar nesse ponto aqui, o que eu vou fazer aqui? Mesmo sistema da outra. Vou levantar aqui, boto o pé, ó. Estico. Levanto. E subo. De novo. Então fui lá, lacei. Tava meia. Segurei, aí eu vou, pum, bateu. Tira a perna dele, estica, sobe. É de cima. E peguei. Três posições que eu gosto de fazer com 100 quilos. O que eu vou fazer aqui, ó? Vou segurar primeiro, que eu vou fazer, ó. Segura aqui dentro aqui, ó. Um dedo pra cima. Vou virar de lado aqui no rio que é gatando. Vou fazer o que agora? Vou jogar a perna por cima da cabeça dele. Vou fechar e já tá fechado. Então, ó, segurei. Aqui, ó. Tá lá, não consegui fazer nada. Tá aqui, ó. Imaginando aqui, ó. Cabeça pra cima. Eu faço aqui, eu jogo por cima aqui, ó. Na cabeça dele, ó. Se esse braço estiver atrapalhando, você, ó, joga o braço pra dentro, ó. E bota por cima. Então, quando você vai com a outra, não atrapalha. Fecha a perna, contrário. E puxa. Beleza? Mais um. Tô com um rapazinho aqui, ó. Aí ele foi e conseguiu ganhar esse gringo assim aqui, ó. Ó, pra subir. Eu faço o quê? Eu entro aqui, ó. Pra controlar ele. Porque aqui eu controlo dele. Ele não consegue subir e nem pra minhas costas. Vou fazer o que aqui, ó. Vou pegar lá dentro. Ó. Vou pegar na gola falsa e vou puxar. Pegando aqui, mano. Olha lá, 100 quilos. Entrou. Entrou a mão, olha lá. Entra a mão aqui, ó, até passar. Segurei. Vou pegar aqui na bola falsa. Feito isso, eu me estico em cima da cabeça dele. Trouxe. Tenta tentar subir. Não adianta. Ó, tá pegando. Eu nem vejo. É. E a outra aqui, eu gosto de fazer também aqui com qualquer aqui. Tô aqui no 100 quilos aqui, o cara não tá deixando eu subir. Aí eu vou. E tenta travar a bola, ó, passa aqui, joga a perna por cima e trava aqui, ó. Seguro na, na manga dele aqui. Aí eu vou fazer o que aqui agora? Bota a mão no chão e senta em cima dele. Senta em cima, já tem um triângulo, mas aqui eu posso pegar aquela final. Então mais um. Tô lá com o rapazinho aqui, coloquei 100 quilos. Baixa a mão dele e joga a primeira perna de baixo. Ele vai subir, tem que a coxa dele agarrar aqui. Eu seguro aqui, ó. Mão no chão. A mãe é essa, ó. Se você tentar passar, vai dizer que o cara escapa. Então o que eu faço? Eu primeiro sento em cima dele, ó. E quando eu sento, eu já consigo pegar em cima, mas... Ou então eu vou levantar a cabeça, levantar a cabeça. Se o reflexo levantar a cabeça, aí eu travo embaixo. Eu posso pegar um triângulo aqui também, ó. Pegar um triângulo, posso acabar aqui. Então o tempo real vai ser assim, ó. 100 quilos. Qualquer um, ó. Ou assim, ou assim. Bota a mão para baixo e passa a perna por cima. Trava aqui, ó. Bota de dentro. Bota a mão no chão. Senta. Aí eu fecho até a perna. Se não der a cabeça aqui, ó, eu só cruzo. E pego. Se ele levantar a cabeça, eu pego o triângulo. E pego a mão também. Yo, all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah, all these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe, get me up and out of the sheets. Onto my feet, another cup of coffee and me. That's what I need, my eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to